Presidente, senhores deputados, o PSD e o CDS quiseram vir aqui dizer que não há problema nenhum no regime de acesso ao ensino superior dos alunos do ensino artístico. Nós dizemos que há, os estudantes dizem que há, os professores dizem que há um problema que é da discriminação e da imposição de regras que não se colocam da mesma forma aos restantes alunos. Para que não restem dúvidas nenhuma, senhora deputada do PSD, que parece que não teve tempo de ler o projeto todo do PCP para perceber a nossa perspectiva sobre a valorização da avaliação contínua, defendemo-la para todos os níveis de ensino e por isso até apresentamos uma proposta, tenha o cuidado de a ler porque vai ter que a votar amanhã. Mas o que nós, na realidade, queremos aqui propor é uma coisa muito simples, que estes alunos possam aceder ao ensino superior nas mesmas condições que os alunos dos cursos científico-humanísticos. Ou não acham legítimo que estes estudantes podem ter o sonho de querer estudar no ensino superior? Um aluno, um jovem que faz o seu percurso numa escola artística António Arroi, na escola artística Soares dos Reis, não tem como legítimo poder estudar no ensino superior? Isso não é normal na vida do ser humano querer conhecer mais e aprender mais? Para este governo não é, e é por isso que este governo tem que ser demitido, para que se cumpra a avaliação contínua, a lei de base do sistema educativo e a Constituição da República Portuguesa.